Com graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Emuná, tenha fé, pois Deus é bueno em todo tempo e todo tempo Deus é bueno. Bendiciones, amados hermanos. Que Deus bendiga esta semana com a graça e o poder que Ele nos dá para podermos caminhar dia a dia, dia tras dia. Quero chamar a atenção dos irmãos que vamos ter nosso serviço especial esse domingo de Navidad, aqui às 12h30. Da tarde, horário de Texas. Esteja preparado, vamos falar sobre Emmanuel, Deus com nós. Graças ao Senhor. Hermanos, busque a hora neste momento, a ser la unción. Com o aceite da Santa Unção, unge tus manos, unge o alto de tu cabeça e a planta de los pés. O anelo de Deus é mostrar sua bondade. Vamos começar com o livro de las Lamentaciones do profeta Jeremias, capítulo 3, versículo 25. Bueno es el Señor a los que en Él esperan, alma que le busca. Bueno es el Señor a los que en Él esperan, alma que le busca. En el libro de Nahum, el profeta Nahum, capítulo 1, versículo 7, dice: El Señor es bueno, fortaleza en el día de la angustia y conoce a los que en él confían. El Señor es bueno, fortaleza en el día de la angustia y conoce a los que en él confían. El Señor es bueno, mis hermanos, con los que dependemos de Él, con los que lo buscamos. Su amor es fiel, inagotable, es eterno, por eso prolonga-se cada día su misericordia sobre nosotros. En medio hasta mismo de los problemas, Él nos sostiene y Él permanece fiel. Dios es bueno, bondadoso, es uno de sus más grandes atributos, pois en Él no hay maldad, ni malas intenciones, y muy a pesar de nosotros que somos engañosos y infieles, Él es lento para airarse y grandioso en misericordia. Su anhelo hacia nosotros es mostrar su bondad. El profeta Isaías dice en Isaías 30, 18: Portanto, el Señor esperará para tener piedad de vosotros, y portanto será exaltado teniendo de vosotros misericordia, porque el Señor es Dios justo. Bienaventurados todos los que confían en Él. Aleluya. Aunque nos cueste trabajo entenderlo, Dios, deseamos, Deus deseja bendecir-nos e derramar sua bondade. Não só foi na cruz para salvar-nos e perdonar-nos, senão também para bendecir-nos. Pablo orava continuamente para que os creyentes entenderam isto e que o Senhor sempre atua a nosso favor.
como disse Romanos 8:31, que pois diremos a isto? Se Deus é por nós outros, quem por nós? Se Deus é por nós outros, quem contra nós outros? Paulo dizia que por esta causa dobrada las rodillas e orava por os cristianos para que compreenderam a herança de las promessas, las riquezas de su glória, que é inagotável el amor de Cristo. Em Efésios 3:18, ele disse: se és plenamente capazes de compreender com todos os santos qual seja a anchura, a longitude, a profundidade e a altura, e de conhecer o amor de Cristo que excede todo conhecimento, para que seais llenos de toda plenitude de Deus. Deus está obrando, meu irmão. Ele está obrando a nosso favor. E aquele que ele começou, a obra que ele começou em cada um de nós outros, não descansará até ver a vitória em nossas vidas, até que briguemos com como ele amanhecer, e nossa salvação seja como uma antorcha encendida, sendo luz para este mundo. Por isso que em Isaías 62:1 disse: por amor de Sion não cairei, e por amor de Jerusalém não descansarei, até que salga como resplandor sua justiça e sua salvação seja encendida como uma antorcha. Aleluia. Graças, Padre amado e eterno Deus, por dar-me a bendição de viver tu amor, tu presença, que és a essência de la mais grande plenitude. Graças, Senhor, por tu bondade, por ser me fortaleça nos dias malos, e porque conheces meu coração que busca confiar em ti cada dia. Glórias a Deus, tu misericórdia trai a nossa vida segurança e paz, e sei que o Senhor suple todo o que necessitamos, porque cuidas de nós outros e tu nunca falharás. Aleluia, Senhor. E nesta manhã entregamos, Padre, as vidas de aqueles que se encontram agobiados, aqueles que estão, Senhor, entre a espada e a parede, aqueles que não sabem que ser, que necessitam, que o Senhor venha guiar-nos por os caminhos que devem andar para tomarem as decisões certas e corretas, Senhor. Padre, visita agora os que estão enfermos. Nós só ministramos sanidade em nesta manhã sobre todos os enfermos sendo sanados. Ministramos liberação a todos que se hajam presos em cautividade de obras malignas, de espíritos, de demônios, que sejam echados todos para fora, que em nome de Cristo, tu nome seja glorificado e estas vidas sejam transformadas através da maravilha de tu poder. Graças, Padre. Bendice a todos os que escutam esta oração, este clamor nesta manhã, em nome todo-poderoso de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Te agradecemos. Amém, Padre. Amém, irmãos. Glórias a Deus, glórias a Cristo. Recebe tu milagre nesta manhã, tu bendição. Deus é com você. Diga: Deus é comigo. Amém. Escute esta devocional mais tarde, porque é muito profundo. Tem muita ensinança bíblica aqui. E depois se lo passe a outras pessoas. E domingo, às 12:30, horário aqui de Texas, vamos ter nosso serviço especial de Damidá,
onde estarei predicando a las células em espanhol. Que Deus lhes bendiga e guarde em vitória sempre. Amém.